Hoje nós vamos aprender de uma forma bem simples a calcular a quantidade de cabos elétricos para uma instalação. Quer aprender mais? Então não saia daí! Bom, pessoal, para quem não me conhece, eu me chamo Ana e sou técnica em eletrotécnica. Antes de entrarmos no assunto, eu quero convidá-lo a conhecer os cursos da Serpa Treinamentos. Temos curso completo de eletricista instalador, comandos elétricos com inversor de frequência, CLP com Soft-starter e o mais novo lançamento, o curso completo de Etropneumática. Todos os links destes cursos estão na descrição deste vídeo, clicando lá você consegue maiores informações. Tornando-se aluno de qualquer um destes cursos, você tem direito ao certificado que é válido em todo o território nacional e também participa do grupo exclusivo dos alunos, onde tira suas dúvidas diretamente com os professores. Então vamos à nossa aula de hoje. Digamos que eu contrato o serviço de um pedreiro ou de um eletricista, peço para ele a relação de materiais que vai para fazer toda uma instalação. Quando é um trabalho de pequeno porte, não é difícil dizer a quantidade de material mais ou menos que vai. Agora, quando é um trabalho de maior porte, por exemplo, a instalação elétrica de uma residência inteira, pode ser que o profissional, tendo mais experiência, ele consiga chutar ali uma quantidade de material que no final da obra ficou algo bem próximo daquilo, não sobrou quase nada ou não faltou quase nada. Agora, você já pensou o pedreiro pedir, sei lá, 5 metros de areia e no final da obra sobrar 2 metros, 1 metro de areia? É muita coisa. Ou um eletricista pedir, sei lá, 200 metros de cabo e no final da obra sobrar 1/3 disso ou metade disso, não seria nada legal. Então, pensando nisso, nós vamos rapidamente ver aqui uma forma bem simples de calcular a quantidade de cabos elétricos para uma instalação. Eu tenho aqui um desenho bem simples, que eu fiz um esboço. A gente pode ver que está bem completo, né? Eu tenho aqui apenas 3 pontos de tomadas de uso geral. Inclusive, está faltando aqui o interruptor, né, para comandar a iluminação, está faltando a potência de iluminação, enfim, é só um exemplo. Até porque pelas dimensões deste cômodo estaria faltando ainda tomadas de uso geral. Então, se a gente tem um projeto em mãos, a gente precisa saber qual é a escala que o projetista utilizou para fazer aquele desenho. Ou se não tem projeto, a gente vai precisar saber as dimensões de cada cômodo daquela residência. Daí a gente vai fazer, como eu fiz aqui, criar um esboço. Para isso, nós vamos utilizar o escalímetro, que é esta régua, onde nós temos 3 faces e nós temos 6 escalas diferentes. Vamos começar por esta aqui. Eu tenho aqui a escala 1 para 25, na outra ponta, na mesma face, eu tenho a escala 1 para 20, virei aqui, eu tenho a escala 1 para 100, na outra ponta eu tenho a escala 1 para 125, virei aqui, eu tenho a escala 1 para 75 e na outra ponta eu tenho a escala 1 para 50. O meu desenho, por exemplo, eu fiz usando a escala 1 para 50. Então, eu vou usar esta mesma escala para conferir todo o meu projeto. Se você tem um projeto em mãos, você vai verificar qual é a escala que foi utilizada pelo projetista. Se ele usou a escala, por exemplo, 1 para 125, você vai usar aqui no escalímetro a escala 1 para 125. Se ele usou a escala 1 para 25, você vai ter que usar para conferir o projeto a escala 1 para 25. Por exemplo, esta parede aqui, ela mede 4,5 metros. Se eu usar a escala incorreta, que é a escala 1 para 75, não vai dar certo. Aqui da parte interna da parede, eu teria 4,5 metros mais ou menos aqui, ó, usando a escala 1 para 75. Na escala 1 para 50 vai dar certinho. Bom, já estou com a escala correta. Eu vou escolher um cômodo qualquer, no caso meu desenho só tem um cômodo, mas se tivessem outros, eu escolheria este cômodo aqui para começar. Eu acho mais fácil, para não se perder, ir conferindo cômodo por cômodo. Então, vou começar por este cômodo. Vou escolher um trecho qualquer, vou começar com este aqui. Vou medir então aqui do centro da caixa de passagem até aqui esta ponta da laje que vai para o quadro de distribuição. Eu tenho aqui 2,40 metros. Neste trecho eu tenho quais circuitos passando? Eu tenho o circuito 1, circuito 3 e circuito 5. Então, eu acho interessante assim, você mede o trecho e é só ir marcando porque cada condutor de cada um destes circuitos vai ter, então, o mesmo comprimento. Então, eu vou anotando tudo aqui em um caderno, uma agenda qualquer, porque é a forma mais simples que a maioria das pessoas vão fazer. Anotei aqui, ó, naquele trecho eu tenho o circuito 1, circuito 3 e circuito 5. Aquele trecho a gente mediu e tem 2,40 metros. 2,40 metros circuito 1, 2,40 metros circuito 2, circuito 3, e 2,40 metros, circuito 5. Agora, eu não posso esquecer de forma alguma que aqui da laje eu preciso descer até a altura do quadro de distribuição e também tenho que deixar uma pequena sobrinha para as futuras manutenções, para as conexões aqui no quadro e as conexões aqui na caixa de passagem. No caso, eu vou considerar aqui da laje até a altura do quadro, mais essa pequena margenzinha para as conexões, 2 metros. Então, é mais 2 metros para o circuito 1, 3 e 5. Certo, esse trecho aqui a gente já eliminou então. Agora, eu cheguei na caixa de passagem, eu vou conferir este trecho aqui, ó, que vai da caixa de passagem até este ponto de tomada aqui. Temos aqui 2,30 metros. Quais são os circuitos que passam neste trecho? Tenho apenas um, que é o circuito 3. Então, vamos anotar aqui, ó, circuito 3 mais 2,30 metros. Agora, eu tenho que lembrar que ele vai descer da laje até a altura aqui desta tomadinha. Eu vou considerar 2 metros. Então, é o circuito 3 mais 2 metros. Veja que rapidamente já eliminamos este cômodo inteiro, verificamos todos os trechos. Agora, só falta desta caixa de passagem até a caixa de passagem que vai a este cômodo do lado. Eu tenho aqui, entre estas duas caixas de passagem, 4,20 metros. Eu tenho o circuito 1 e o circuito 5. Aqui está o circuito 1, 4,20 metros, e o circuito 5, 4,20 metros. Vamos repetir este processo que é bem simples na residência inteira, no projeto inteiro. E, mais uma vez, não podemos nunca esquecer que, além de verificar estas linhas que estão aqui no papel, nós temos que descer da laje até a altura do interruptor, da tomada ou do quadro de distribuição. Então, não esqueça disso, senão vai faltar muito material. E agora, só falta eu somar os resultados. Somando isso aqui, eu vou chegar ao resultado de 16,60 metros. 16,60 metros de quê? De fase, neutro e terra, conforme nós podemos verificar no projeto. E a seção do condutor já está determinado, né, que foi feito na hora do dimensionamento, levantamento de carga. No meu aqui, para exemplificar, vai ser fase, neutro e terra, cada condutor vai ter 2,5 milímetros. Depois disso, é só somar aqui o circuito 3 com o 5, onde nós temos a mesma seção de condutor, e em ambos nós temos fase, neutro e terra. Está aí, pessoal. Eu espero de verdade que esta aula aqui torne o trabalho de vocês mais prático, que seja útil. E se vocês gostaram, se você gostou desta aula, não esqueça de curtir e também se inscreva no canal se não for inscrito. E ative o sininho das notificações. Um abraço, fiquem com Deus.